Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Missa das 18 horas na Capela de São José. Se alguém estiver lá no corpo da igreja, pode adentrar aqui a Capela de São José, onde vai ser agora iniciada a Santa Missa. Sejam todos bem-vindos, irmãos, irmãs. Vamos participar com grande devoção, atenção, nessa Eucaristia, como em todas as demais, é claro, mas principalmente porque estamos vivendo a semana da oitava da Páscoa. Nós estamos ainda como se fosse no dia da Páscoa, que foi ontem, mas que no calendário litúrgico católico prolonga-se durante toda a semana. Então vamos ficar de pé cantando o cântico de entrada com os Juninhos. Os homens encontraram uma pura semente de alegria, o segredo da vida e da esperança ressuscitou o Senhor, ressuscitou, ressuscitou, ressuscitou. Aleluia, ressuscitou, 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 aleluia. Mais uma vez a todos os presentes, mesmo aqueles que chegaram agora há algum minuto atrás, uma boa noite. Boa noite. Sejam bem-vindos, irmãos e irmãs. A palavra-chave desta semana é a ressurreição de Jesus, oitava da Páscoa. O Senhor ressuscitou dos mortos, como havia anunciado. Exultemos e alegremos-nos todos, porque Ele reina eternamente. Aleluia. Então, nesse momento, nós nos colocamos sobre o reinado de Jesus, o ressuscitado, e com Ele saudamos a Trindade Santa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Essa nossa união no amor de Cristo, no seu altar, é também a fonte de perdão. Não é só os pecadores que vêm beber dessa fonte, somos nós. Porque o único que não é pecador é Jesus, é o Santo dos Santos. Não é? Então, em nome de Jesus, com Ele, por Ele, nele, nós pedimos perdão a Deus com humildade, celebrando a glória da ressurreição de Jesus, que nós vivemos pela fé. Cantemos o ato penitencial. Senhor, nossa paz, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, nossa Páscoa, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, nossa vida, tende piedade
colocando a mão no coração, recolhendo nele com alegria, com humildade e fé, o perdão de Jesus para nós, perdão que Deus nos dá. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Como nós estamos na semana da oitava da Páscoa, agora reza-se também nessa semana, todos os dias, o hino de louvor à Santíssima Trindade. Vamos rezar o glória. Glória a Deus nas alturas. E paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos, momento de silêncio, para que tenhamos cada um a oportunidade de pensar nas intenções que trouxemos em nosso coração e nossa fé. E aqui o pedido também de 12 anos de falecimento de Nelson Witzel. Todos os falecidos da nosso conhecimento da vida em comunidade, na paróquia, na capela de bairro, capela rural urbana. E a oração coleta. Coleta significa exatamente isso, coligir as intenções dos participantes celebrantes da Eucaristia. A oração da coleta hoje, na segunda-feira da oitava da Páscoa, com a igreja no mundo inteiro. Ó Deus, que fazeis crescer a vossa igreja, dando-lhe sempre novos filhos, concedei a esses vossos fiéis aqui presentes perseverarem na vivência do sacramento que já receberam na fé. É o que pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados com muita atenção, ouçamos primeira leitura da missa tirada do livro dos Atos dos Apóstolos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No dia de Pentecostes, Pedro de pé, junto com os 11 apóstolos, levantou a voz e falou à multidão. Homens de Israel, escutai estas palavras. Jesus de Nazaré foi um homem aprovado por Deus, junto de vós, pelos milagres, prodígios e sinais que Deus realizou por meio dele entre vós. Tudo isto vós bem o sabeis. Deus, em seu desígnio e previsão, determinou que Jesus fosse entregue pelas mãos dos ímpios, e vós o matastes, pregando-o numa cruz. Mas Deus ressuscitou a Jesus, libertando-o das angústias da morte, porque não era possível que ela o dominasse. Pois Davi dele diz: eu via sempre o Senhor diante de mim, pois está à minha direita para eu não vacilar. Alegrou-se por isso meu coração e exultou minha língua, e até minha carne repousará na esperança. Porque não deixarás minha alma na região dos mortos, nem permitirás que teu santo experimente corrupção. Deste-me a conhecer os caminhos da vida, e a tua presença me encherá de alegria. Irmãos, seja-me permitido dizer com franqueza que o patriarca Davi morreu e foi sepultado, e seu sepulcro está entre nós até hoje. Mas sendo profeta,
sabia que Deus lhe jurara solenemente que um de seus descendentes ocuparia o trono. É, portanto, a ressurreição de Cristo que previu e anunciou com as palavras: ele não foi abandonado na região dos mortos, e sua carne não conheceu a corrupção. Com efeito, Deus ressuscitou este mesmo Jesus, e disto todos nós somos testemunhas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Digo ao Senhor: somente vós sois meu Senhor. Ó Senhor, sois minha herança e minha taça. Meu destino está seguro em vossas mãos. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Eu bendigo o Senhor que me aconselha e até de noite me adverte o coração. Tenho sempre o Senhor ante meus olhos, pois, se o tenho a meu lado, não vacilo. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Eis porque meu coração está em festa, minha alma rejubila de alegria, e até meu corpo no repouso está tranquilo. Pois não haveis de me deixar entregue à morte, nem vosso amigo conhecer a corrupção. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Vós me ensinais vosso caminho para a vida. Junto a vós, felicidade sem limites, delícia eterna e alegria ao vosso lado. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Aleluia, aleluia, aleluia.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por Mateus. Glória a vós, Senhor. Capítulo 28 de Mateus, versículos 8 a 15, lá está escrito: Naquele tempo as mulheres partiram depressa do sepulcro onde fora sepultado Jesus. Estavam com medo, mas correram com grande alegria para dar a notícia aos discípulos. E de repente Jesus veio ao encontro delas e disse: Alegrai-vos. E as mulheres aproximaram-se, prostraram-se diante de Jesus, abraçando seus pés. Então Jesus disse a elas: Não tenhais medo, ide anunciar aos meus irmãos que se dirijam para a Galiléia, lá eles me verão. Quando as mulheres partiram, alguns guardas do túmulo foram à cidade, comunicaram aos sumos sacerdotes tudo o que havia acontecido. Os sumos sacerdotes, preocupados, reuniram-se com os anciãos e deram uma grande soma de dinheiro aos soldados, dizendo-lhes: Dizei que os discípulos dele foram durante a noite, roubaram o corpo enquanto vós dormíeis. Se o governador ficar sabendo disso, nós o convenceremos, não vos preocupeis. Os soldados pegaram o dinheiro, agiram de acordo com as instruções recebidas, e assim o boato espalhou-se entre os judeus até hoje. Diz o texto: Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pelas palavras do Evangelho sejam perdoados os nossos pecados. Uma salva de palmas para a palavra de Jesus. Irmãos e irmãs aqui presentes na Capela de São José, o contexto das leituras de hoje na Eucaristia é o contexto da ressurreição, o dia da Páscoa. Nunca é demais repetir que a missa é a realização repetida da passagem de Jesus na terra. Páscoa é passagem. Quando Jesus passou, ele só fez o bem. E a leitura primeira diz aqui, pela palavra do apóstolo Pedro, no dia posterior a Pentecostes, quando o envio do Espírito Santo se consumou sobre os 11 apóstolos. Ah, mas não eram 12? Sim, um foi o traidor, né? Quando o Espírito Santo, cumprindo a palavra antecipada de Jesus, veio e animou a comunidade formada pelos 11 apóstolos e alguns discípulos mais, eles então encheram-se de alegria. Então o contexto é alegria. O anúncio pascal é um anúncio de alegria. Mas como é que nós celebramos a morte? Sim, porque da morte passou-se a vida, Páscoa para a vida. Da morte, que é trevas, que é escuridão, que é desesperança, a igreja formada pelos apóstolos, nossos irmãos lá na raiz da igreja, não pode esquecer isso, a igreja formada por eles lá e hoje por nós, proclama a alegria da vitória de Jesus sobre a morte e o pecado. É a Páscoa. Vamos separar bem: a Páscoa não é uma das festas católicas, ela é a festa. Dessa festa derivam todas as demais. Aquela que você faz lá em homenagem talvez ao santo, a sua padroeiro da cidade, ou da capela, ou da paróquia, ou da diocese. A festa de São Benedito, que está acontecendo hoje em Aparecida, né? Todas as festas derivam da festa pascal. Olha o que diz o salmo que nós rezamos cantando com o Julinho:
Eis porque meu coração está em festa, minha alma rejubila de alegria, e até meu corpo no repouso está tranquilo. Animador, né? Pois, por quê? Não haveis de me deixar entregue à morte, nem o vosso amigo conhecer a corrupção. É de quem que é essa oração? É lá do salmista, antes da vinda de Jesus, no Salmo 15, que diz assim, você pode depois ler lá no livro dos Salmos, guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Então, essa busca da proteção, do refúgio, sob as asas, é uma expressão bíblica também, abrigar-se sobre as asas de Deus, é a razão da nossa Páscoa, que nós celebramos. Deus nos abriga em Jesus, para que nós não sejamos condenados, não percamos o sentido da nossa vida, para que nós realizemos o desejo de que Ele tem quando nos criou, quando nos chamou a viver, e que quer que continuemos nessa alegria, que é a alegria de Deus. Veja bem, irmão e irmã, celebrar, catolicamente falando, né? Não é só uma coisa exterior, algo assim. Todas as religiões têm algum tipo de celebração, está de acordo, certo? A nossa tem a sua, só que a nossa tem esse sentido. Eu não sei se os maometanos, não sei se os judeus, que não são católicos, interpretam assim, poderiam interpretar assim, o sentido que nós temos a respeito da pessoa de Jesus e sua passagem entre nós um dia, não é? A passagem dele venceu a morte, passou da morte para a vida, e da vida para a salvação, a alegria, a certeza absoluta de que estamos com Deus. Então, veja, só recordando um pouquinho, a primeira leitura tirada do livro dos Atos dos Apóstolos é um discurso, na palavra de Lucas, que escreveu os Atos dos Apóstolos, segundo a interpretação dos que sabem interpretar a Bíblia, na ciência da exegese. É bom ouvir essa palavra, né? A Bíblia tem uma ciência própria de interpretação por parte de nós católicos no Novo Testamento. Do Velho Testamento, então, também é nosso, porque é continuidade das promessas que Deus fez aos patriarcas, aos profetas, aos soberanos, lá do povo que ele escolheu como parceiro, não é? Então, a Bíblia enfoca para nós, nesse tempo pascal, a passagem de Jesus. Mas não a passagem que foi embora, a passagem que está acontecendo. Essa aconteceu desde o momento em que, no desígnio de Deus, diz aqui o apóstolo Pedro, falando lá em Pentecostes, para os 11 apóstolos e não só, para a multidão. Quer dizer, multidão, então, é um sentido de muito gente numerosa, né? Não é só a multidão de um espetáculo, é muitas pessoas. Homens de Israel, escutar estas palavras, Jesus de Nazaré passou, foi um homem aprovado por Deus junto de vós, pelos milagres, prodígios e sinais que Deus realizou nele, por meio dele, entre vós. Então, ele não passou lá no passado, ele está passando entre nós, e os seus sinais são lidos à luz da fé, da nossa fé nele. Mas nós não somos os inventores dessa fé, meus irmãos e irmãs, nós somos os receptores, ou não, dessa fé. Se nós celebramos, nós recebemos. Agora, se nós celebramos indiferentes, ou então se celebramos aqui e lá fora, a nossa vida não se conecta com aquilo que rezamos, não é a passagem de Jesus conosco, o Cristo ressuscitado. Deus ressuscitou Jesus, libertando-o das angústias da morte, porque não era possível que a morte o dominasse. Então, se aconteceu assim com Jesus, e nós celebramos o mistério dele, a morte não nos domina,
Por isso mesmo, quando nós rezamos o missa de sétimo dia, trigésimo dia, relembrando os mortos, sabe, nós estamos lá no fundo do nosso coração sentindo a tristeza humana. Jesus foi angustiado também diante da iminência da sua morte, mas nós estamos sentindo humanamente o nosso limite. Agora, a alegria da fé nos levanta, nos ressuscita, nos faz mais perto de Deus. Então, é um consolo muito grande, como reza o salmista: em vós, ó Deus, eu me refugio. E São Pedro, para não estender muito, lembrou nesse discurso dele lá à multidão, né, aos que estavam ouvindo. Não é que ele fez um discurso, está gravado, não. Tudo aquilo que os apóstolos viveram após a ressurreição de Jesus foi testemunhado por eles, primeiro oralmente, depois por escrito, e depois continuamente por convivência entre eles. Aí foram se formando as comunidades. E então, o que aconteceu? Olha, aconteceu, uns aprovaram, receberam, outros não. As pessoas que ouviram os apóstolos testemunhando a passagem de Jesus eram judias, judeus. Nossa Senhora era judia, os apóstolos eram judeus, São Pedro era judeu, Jesus era judeu. Então houve um embate entre os discípulos de Jesus, que acreditaram na passagem dele como símbolo da libertação pascal de Deus, nele, na pessoa dele, e promessa, portanto, de uma salvação futura, mas acontecendo já no presente. Quem acreditou, aderiu; quem não acreditou, opôs. É o que aconteceu pela leitura do Evangelho, quando, terminando assim, é o último capítulo do Evangelho de São Mateus. As mulheres foram ao túmulo. O que elas foram fazer lá? Bom, visitar, mas não só visitar, foram preparar o corpo de Jesus, que não tinha sido suficientemente preparado como cadáver, segundo os rituais judaicos. Só que não encontraram o corpo. E aí, então, daí em diante, emenda aqui o texto: as mulheres partiram depressa do sepulcro. Então ficaram alarmadas: cadê o cadáver? Não estava lá, né? Mas, nesse meio tempo, foram informadas que o cadáver não estava lá, porque Jesus realizou aquilo que ele tinha predito, ressuscitou. Então elas saíram depressa e foram fazer o quê? Com grande alegria, correndo com grande alegria, dar a notícia aos discípulos. E de repente, diz aqui o texto para a nossa meditação, Jesus foi ao encontro delas e disse: alegrai-vos. E as mulheres então aproximaram-se, prostraram-se, aí está a palavra-chave, adorando o Cristo que elas possivelmente, algumas delas, tinham conhecido, né, o Cristo da carne. Adorar o Cristo da fé, pois é isso que nós temos que fazer. Jesus disse a elas: não tenhais medo, ide anunciar a meus irmãos que vão para a Galiléia, porque lá eu vou me mostrar a eles todos, eles me verão. E aí ocorreu a contradição dessa alegria. Os guardas, diz aqui o texto, do túmulo, era guardado, vigiado por mando dos sumos sacerdotes, eles inventaram a história. Não, os sumos sacerdotes, quando ouviram dos guardas dizerem que não estava mais o cadáver lá, aí outra coisa aconteceu. Os sumos sacerdotes, mentindo, disseram para os guardas: oh, espalhe o boato aí no meio do povo que o corpo dele foi roubado, vocês vão ganhar uma boa recompensa aí. E eles assim fizeram. Quer dizer, essa narrativa, hoje está na moda a narrativa, essa narrativa é que prevaleceu no choque de cultura religiosa entre judeus fiéis ao Antigo Testamento e os judeus fiéis então ao anúncio da redenção por Jesus, conforme citando, inclusive foi citando o livro lá do passado, referente ao rei Davi, que anteviu a vitória desse descendente dele sobre a morte, não é?
É isso então a nossa meditação hoje. O que, que é o resumo? Só isso, ter fé. Só ter fé. Ou você tem, ou eu tenho, ou não tem. Aí o juiz de nós mesmos somos nós no começo. Depois, conforme a prática, a vivência dessa fé, aí o juízo vem do Senhor que nos deu Jesus, né? E quando celebramos então a Eucaristia, nós estamos reavivando, pelo menos no desejo, ter fé, seguir Jesus. Como as mulheres saíram correndo do sepulcro e foram noticiar aos discípulos, os demais discípulos, olha, não está lá, mas foram alegres, Jesus então apareceu para elas, assim também. Não é que Jesus vai aparecer, provavelmente não, né? Na minha vida, na sua vida, mas Ele vai se manifestar, Ele está se manifestando, tenha certeza disso. E olha, aproveitando a deixa, nós estamos na casa da mãe dele, que nós veneramos como Maria de Nazaré, mas que damos a ela o título Mãe Aparecida. Ela não é diferente de todas as mães, a Fátima, Lourdes, etc. É a mesma Maria de Nazaré. Por que que aqui nesse texto de Mateus não está nenhuma referência a Nossa Senhora como primeira vidente, talvez, de seu filho ressuscitado? Fala das mulheres, mas não fala dela. Por quê? Precisava? Ela não conviveu a fé nele, quando ele passou por todas as dificuldades de perseguições? Pois é, ela vai nos ajudar também, como mãe que é, pegando nossa mão, quando a gente estiver forquejando, estiver duvidando, né? Ela vai ajudar a ter fé, que ela assim faça, e que você acredite nisso, que ela é poderosa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos ficar de pé, irmãos e irmãs, e fazer as preces da nossa comunidade agora. A resposta a cada invocação é essa: Senhor, plenitude da vida, atendei-nos todos. Senhor, plenitude da vida, atendei-nos. Fortalecei vossa igreja na prática do bem e da justiça, e no anúncio de Cristo ressuscitado, rezemos. Senhor, plenitude da vida, atendei-nos. Guardai bem junto de vós todos que promovem a vida e se fazem parceiro dos pobres e abandonados do mundo, rezemos. Senhor, plenitude da vida, atendei-nos. Firmai os cristãos leigos na vivência batismal e que eles, nos ambientes em que vivem, anunciem com a palavra e o testemunho vosso Filho ressuscitado, rezemos. Senhor, plenitude da vida, atendei-nos. Acolhei, Senhor Deus, a nossa vida agora. Fazei-nos viver com alegria e vosso Filho ressuscitado, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Momento do ofertório, podem se assentar. Quem vai fazer o seu donativo aqui para o trabalho evangelizador do santuário, pode depois se levantar e se dirigir aos cofres. O porquê que existe coleta de dinheiro? Para nós católicos tem um sentido: é o serviço. Não é possível ser uma comunidade pascal servidora sem ter apoio financeiro. Então não é para arrecadar dinheiro para fulano, cicrano, beltrano, é para isto. É para você que está aqui, antes de você ter vindo, outros passaram por aqui, milhões de pessoas, e deixam seu donativo também, não milhões, mas muitos, para que o altar de Jesus reúna e seja fonte de amizade social. Mas amizade social é pouca, é de caridade, caridade como o coração de Jesus. Então, os donativos seus são bem-vindos. Cantemos com o Juninho o cântico do ofertório. Aí no nosso folheto, número 20. Eu creio num mundo novo,
Cristo ressuscitou, eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Em toda pequena oferta, na força da união, no pobre que se liberta, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Na mão que foi estendida, no dom da libertação, nascendo uma nova vida, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, o Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor, nós vos pedimos, aceitai com bondade as nossas oferendas, para que, renovado pela confissão de fé do vosso nome e pelo batismo em Cristo, todos nós possamos alcançar a felicidade eterna pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno, é justo, nosso dever e salvação proclamar a vossa glória, ó Pai, em todo o tempo. Mas com maior júbilo louvar-vos neste dia, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. É Ele o verdadeiro Cordeiro que tirou o pecado do mundo e, morrendo, destruiu nossa morte, ressurgindo, restaurou a vida para todos. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta toda a criação pela terra inteira. Também as virtudes celestes, as potestades angélicas, proclamam um hino à vossa glória, rezando a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele, Jesus, tomou o cálice em suas mãos, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Celebramos o mistério da morte e ressurreição de Jesus, mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial
da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de hoje estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. E suplicantes vos pedimos que, participando mais uma vez na comunhão do corpo e sangue de Cristo, sejamos fortificados, reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o nosso Papa atual, Francisco, aqui em Aparecido, com o nosso arcebispo, Dom Orlando, e os bispos católicos do mundo inteiro, de modo especial aqueles que são representados pelos romeiros ou visitantes presentes. Também os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Momento de pensar nos falecidos. Eles não existem aqui, passaram. Se passaram com Cristo, estão com Ele. É o que nós desejamos para nós, né? Lembrai-vos também da vossa misericórdia, em vossa misericórdia, de nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os apóstolos, com os santos e santas, nossos padroeiros e padroeiras, todos os que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Convido você a estender a sua mão para o ofertório, que é o verdadeiro ofertório. É verdade que quando nós damos alguma coisa para a evangelização, nós estamos apoiando este ofertório, para que ele seja de fato, exista, para que de fato exista em todo lugar. Entregue sua vida a Deus, ela vem dele, deve voltar continuamente para ele por meio da passagem de Jesus. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus, Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. E obedientes à palavra do Salvador, formados também por seu divino ensinamento, vamos dizer ousados, Pai, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. De certo modo, repetimos o salmo que foi rezado hoje. Livrai-nos de todos os males, guardai-me, ó Senhor, em vosso refúgio. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado. Sejamos protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a feliz, aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. E a paz, na Bíblia, é a soma total de todos os bens. No nosso caso, de seguidores de Jesus, dos bens merecidos por Ele para todos nós. Ele é a paz, Cristo é a nossa paz, escreve Paulo, apóstolo, lá numa das suas cartas. Então rezemos para que essa paz que esteja sempre em nós e possa ser partilhada, embora seja difícil, como foi para Jesus, na passagem dele. Nós estamos vivendo com ele esta passagem. Senhor Jesus Cristo, rezando, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade.
vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor Jesus Cristo, vosso corpo e sangue, que agora quero receber em comunhão, não se torne causa de juízo e condenação, talvez pela minha frágil preparação, mas por vossa bondade sejam sustento e remédio para a minha vida. Felizes somos nós, irmãos, convidados para a ceia pascal do Senhor. Eis Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Quem vai comungar, aproxime-se do ministro ou da ministra, receba a comunhão com toda a sua fé, cedendo lugar para outro que vem também atrás. Cantemos o cântico da comunhão. Ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Para lembrarmos a morte e a cruz do Senhor, nós repetimos como Ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. A vida de Jesus está escondida no pão eucarístico, que é Ele em pessoa. E esse pão é Ele porque Ele nos manda, como discípulos e discípulas, crer na sua palavra, fazer isto em memória de mim. É o que nós estamos fazendo, agradeçamos então que podemos comungar a vida do pão escondido, a vida de Jesus, que é garantia da vida eterna. Agradeçamos em silêncio um momentinho a nossa participação nesta Páscoa de hoje, da segunda-feira da oitava da semana da Páscoa.
Oremos, oração depois da comunhão. Transborde em nossos corações, Senhor, a graça do sacramento pascal. Tornai dignos dos vossos dons aqueles que fizestes entrar no caminho da salvação eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Depois do fim da Eucaristia, para as pessoas que trouxeram objetos religiosos, lembranças piedosas para serem abençoadas, as bênçãos serão dadas aqui. Neste momento, olhando para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, vamos renovar nossa consagração a Jesus, Cristo Pascal, por meio daquela que viveu plenamente esse mistério que estamos celebrando. Olhando então para a imagem, acompanhamos a oração, ou mental ou vocalmente. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe. No ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais, temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade, assim seja. Cantando, dai-nos a bênção, cantando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Receba a bênção pascal, é a comunidade pascal abençoada pela passagem de Jesus dessa forma eucarística, o Cristo ressuscitado. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, nossa Mãe, que alegria, a oitava da Páscoa nos apela para a alegria do Senhor ressuscitado, que alegria, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias e convosco, permaneça sempre. Amém. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Se você sentiu a alegria da Páscoa nesta missa, uma salva de palmas expressa essa alegria. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva a comunidade pascal de Jesus! Viva os romeiros presentes! Mais bonito, Cristo Pascal. Viva Jesus ressuscitado. Uma boa noite, bom descanso. Cântico final. Novo sol brilhou, a vida superou, sofrimento, dor e morte, tudo enfim.
Nosso olhar se abriu, Deus mesmo se incumbiu de tomar-nos pela mão.